Aos 17 anos, José Pedro vai fazer o Enem pela segunda vez. A primeira, em 2019, foi para a experiência. Agora ele pretende se sair bem para conseguir atingir o objetivo, uma vaga no concorrido curso de medicina. Só que o desafio ficou ainda maior com a pandemia de coronavírus e a proibição de aulas presenciais. Ele conta que teve que organizar uma rotina de estudos para se preparar ainda mais para a prova. Ela praticamente foi baseada em teoria, exercícios, realização de simulados, redação e, e cronômetro de prova. O estudante explica que não só para ele, mas para a maioria dos alunos o desafio é controlar o emocional. Se acaso não dê certo, né, você tem a consciência de que você fez o que tinha que fazer no tempo que tinha que fazer. Este professor revela ter percebido na maioria dos alunos que o fator emocional realmente se tornou mais difícil este ano. Na escola em que dá aulas, depois de meses com atendimento online, 30% dos alunos aceitaram retornar para a modalidade presencial, para reforço e também suporte emocional. O que nós estamos fazendo, muito mais é, preocupados do que transmitir conteúdos, é revisar de uma maneira mais descontraída possível para tranquilizar os nossos alunos de maneira que isso potencialize o desempenho deles na realização da prova do dia 17. Segundo o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, o INEP, responsável pela aplicação da prova, os candidatos deverão ser alocados em salas com apenas 50% da capacidade, respeitando os cuidados com a biossegurança. Os alunos deverão fazer uso da máscara durante todo o exame, e aqueles que não seguirem esse protocolo poderão ser eliminados pelo fiscal de prova. Os candidatos devem estar atentos também à abertura dos portões, que será excepcionalmente às 11h30 horário de Brasília, ou seja, às 10h30 no horário de Mato Grosso do Sul. Por fim, o professor deixa algumas dicas. O melhor é relaxar, resolver alguns exercícios das edições anteriores, é, sem ficar preocupado em estudar. Relaxar cuidar de uma alimentação balanceada, até porque estamos em dias de bastante calor e ler na minha área que é a língua portuguesa, a dica é ler com atenção o enunciado das questões, porque de uma leitura atenta do enunciado das questões de códigos e linguagens, já resulta 50% ou mais da resolução dessas questões.